Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to. Oi, gente, como é que vocês estão? Espero que estejam aí todos bem. Começando aqui mais um vídeo para o canal. O vídeo de hoje é vídeo de dar aquela faxina caprichada aqui na sala. Vocês já viram aí pelo título, né? Pela capa. Hoje eu vou me dedicar aqui só na sala para dar aquela caprichada mesmo. Então, se você é novo, já convido você a se inscrever aqui no canal, deixar aí o seu like, o seu comentário, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo e compartilhar aí com os amigos, que isso ajuda muito aqui no crescimento do canal. E também, gente, quero falar com vocês, quem sempre acompanha aqui o canal sabe que eu posto vídeo toda segunda, quarta e sexta, mas aí nos próximos dias eu vou ficar postando vídeo só na segunda e sexta, no mesmo horário, das 11h30 da manhã. Porque, quem não sabe, eu trabalho fora. Eu saio de casa todos os dias por volta de 6h40 da manhã e só retorno às 7h30 da noite. Essa é a rotina de segunda a sexta. Ao sábado, eu vou até 1h da tarde lá no trabalho. Quando chego em casa, já é por volta de 2h, 2h30. Porque capital, vocês sabem, né? A gente depende de ônibus, de trânsito. Então, o trabalho é perto, mas o percurso, devido ao trânsito, se torna longe, né? Então, tá bem corrido por aqui, mas eu até consigo gravar os três vídeos que saem aí pra vocês, segunda, quarta e sexta. Mas eu tô querendo me dedicar a outro projeto meu, que tá no papel. Eu já tentei sair, comecei um iniciozinho, mas aí depois deixei de lado. E eu tô querendo voltar a me dedicar a esse novo projeto. Então, por isso, eu vou diminuir nos próximos dias aí a frequência de vídeo. Vai ficar só na segunda e na sexta. Mas quando der, que eu conseguir gravar três vídeos, eu gravo e sai um vídeo extra pra vocês na quarta. Mas aí eu fico comunicando vocês lá na comunidade. Mas por enquanto vai ficar na segunda e sexta pra eu poder conseguir me dedicar a esse outro projeto. E assim que ele começar a caminhar, que sair do papel, eu conto pra vocês, né? Pra compartilhar aí com vocês do que se trata. Torçam aí pra que dê tudo certo, né? Pra eu conseguir tirar esse projeto do papel, porque a gente às vezes fica procrastinando, né? Vai enrolando, enrolando e vai passando. Já passamos no meio do ano, que já era pra ele estar bem caminhado e não tá. Então, pra vocês que acompanham, né? Vai ficar aí vídeo toda segunda e sexta. E quando der, sai o vídeo extra na quarta. Então, bora lá se motivar, bora lá faxinar a nossa casa, cuidar do nosso lar, como eu sempre falo por aqui, com amor e gratidão a Deus por tudo que nós temos. Então, como eu falei pra vocês, a faxina de hoje é aqui na sala. Já comecei tirando a manta, as capas de almofada, também já tirei as plantinhas dali pra colocar água, pra depois voltar, já levantei a cortina e vamos começar por aqui. Rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.
Já fiz, gente, aqui a limpeza atrás do sofá, né? Mostrei para vocês arrastando. Passei a vassoura ali já na parede, tirando as casas de aranha, traça, né? E fiz aqui a limpeza do sofá, que eu uso a minha misturinha, né? De amaciante, água e álcool para poder fazer a limpeza. E como eu sempre falo, né? Sempre junta muito pelo na parte do sofá por conta dos gatos e da Malu, né? Mas aí agora, como eu tenho a sala é pequena, ó, eu puxo o sofá, não tem como nem passar para o outro lado. Então eu vou fazer logo a limpeza aqui da parte de trás dele para poder colocar ele de volta. Aí aqui no piso eu vou usar o vinagre de álcool e o detergente de coco. Vou jogar aqui a misturinha para esfregar o chão e depois para secar com um pano. So can we just start? Olha só, gente, eu mostrei para vocês agora fazendo aqui a limpeza dessa parte da parede. Aí eu fiz de um lado e vou mostrar o outro como é que tá. Olha só como é que fica. Isso aqui, ó, é na parte da janela, é as patas do gato quando ele sobe para poder sair pela janela. Aí ele suja, ó, todinha a parede, mas olha só o lado que eu acabei de fazer a limpeza. Aí eu venho aqui, ó, com detergente de coco e o vinagre de álcool, que eu tenho já aqui no borrifador. Vou aqui, ó, umedecendo a parede e vou passando com a escova. E depois é só vir com um pano úmido. Tá vendo? Vai esfregando assim, ó, que sai todinho. Aí eu vou terminar de fazer aqui esse lado e mostro pra vocês como é que fica. E olha só, gente, o resultado da parede. Fica toda bem limpinha, né? Ainda tá meio molhada, né? Que eu passo depois o pano molhado, né? Tirando, mas ó, fica toda bem limpinha.
Staying up when I go out. You gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away. And I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? E a faxina, gente, por aqui terminei. Vou mostrar aqui, ó, os produtos que eu usei, que é a minha misturinha de sempre, né? Que eu sempre, eu uso muito, muito, muito essa misturinha, né? Que é de amaciante, álcool e água. Eu usei para fazer a limpeza do sofá e depois é o que eu borrifei aqui nas cortinas e no sofá, que fica tudo bem perfumado. O lustramóveis da Peroba, que foi o que eu fiz a limpeza aqui do rack. O desinfetante que eu mostrei aí colocando no chão foi esse aqui, ó, da IP, que tá só um restinho, tô querendo usar ele todo pra acabar, né? Vou até depois fazer outras faxinas aqui na casa e eu vou querer usar ele, que é pra poder terminar. Que foi esse Doce Vida. E a misturinha que eu lavei o chão e também fiz ali a limpeza da parede, que é o detergente de coco e o vinagre de álcool, que não pode faltar nas faxinas, né? Então, esses foram os produtinhos que eu usei aqui pra deixar a sala toda limpinha. E esse, gente, foi o resultado da sala. Mostrei aí tudo pra vocês. Mostrei os produtos, né, que eu usei. Finalizei tudo. Coloquei aquela planta agora ali. A jiboia tá ficando ali, gente, porque ela tava ficando lá na cozinha perto do fogão e tava queimando as pontinhas dela. Então, como ela tá bem bonitinha, eu coloquei ela ali, ó, no rack, pra ver se para de queimar as pontinhas dela, né? Mas aí a sala, ó, olha só o piso. Chega, fica mais branquinho, né? Mas aí ficou tudo bem faxinado, troquei aqui tudo do sofá, tá tudo bem limpinho por aqui. E agora eu venho aqui finalizar o vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar, tenha motivado você aí do outro lado a cuidar do seu lar com amor e com gratidão a Deus. Se chegou aqui até o final e ainda não se inscreveu, lembra de se inscrever, deixa aí o seu like, o seu comentário e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Tchau, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.